Opa, tudo bem? Oi. Então, momento chato agora, climão, nem gosto de ver. Mas eu vou te assaltar. Ih, cara, sério mesmo? Pois é. Mas eu não queria que fosse um negócio assim de trauma, não queria, entendeu? Que fosse negativo pra gente. Como é que a gente pode fazer? Tá, vem cá, você é ladrão. Sou. E aí eu queria te roubar, mas é isso que eu não queria, que você levasse com você uma experiência ruim. Eu queria só pegar teu dinheiro e ir embora. Qual é o seu nome? Rafael, me assalta não, por favor. Aí o que acontece? Nego vem te dar coroada na cabeça, tu dá dinheiro. Okay, te dá soco na cara, te dá dinheiro. Fura o caco de vidro. Vocês só entendem na violência, cara. Então toma. Mas daí é complicado, eu tô tentando fazer dar. Os cartões, tudo aqui dentro. Beleza. Não, leva. Dá o celular também. Ah, não, celular não tenho, não. Não tem celular em 2017, você mora na caverna? Cara, eu tenho celular, mas eu não trouxe. Poxa vida. É, cara, eu não uso. Passa, porra, do lado. Caralho, filho da... que passa isso, merda, cara? Filho da puta. Peraí, passa, cara, celular, cuidado, cara. Cara. Demais, toma, fúria, toma, cara. Toma. Olha aí, precisava disso tudo? Machucou meu braço. Não precisava. Agora quebramos tudo que a gente tinha construído. Não tava muito mais legalzinho a gente no bate-papo? Desculpa. Mas não é desculpa, é que você vai chegar agora em casa nervoso. Desculpa. Vai chegar triste, tremendo. Vai falar, violência no Rio de Janeiro é uma foda. Não é. A violência é tranquila. Se não são vocês no desespero, todo mundo rouba todo mundo. Todo mundo já pega pedi dinheiro. Desculpa. É, mas pra dar o relógio, vai, pô. Ah, não, relógio. Tu quer relógio pra quê, cara? Você vai não, usar vou relógio. Vou levar seu relógio agora de sacanagem. Cara, tudo que você vê, pra você quer, aprender cara. Essa lição, vai. Passa o relógio. Passa logo o relógio. Tudo que você... Opa. Ô, Peçanha. Quem tá aí? E aí? Porra, tô achando que você tava de folga hoje. Tava, mas acabei caindo na escala aqui, tô pegando essa área toda. Puta azar. É, hoje você se fudeu. Bom, toma aí, leva, vai. Porra, vou lá pra 39ª direto? Vai indo lá, 39ª. Mesma cela de sempre? Mesma cela, pega reta, vai na mesma, já vai pedindo pro Da Silva fazer aquele cafezinho pra mim. Ali, não vai prender ele, não? Ele? Não, isso é velho de casa. Isso aí no caminho já vai passando um KY pra dar uma azeitada já. Ah, é. Tá. Devolve aí, então. Devolve o quê? Puta que... Tu não aprendeu porra nenhuma mesmo, né, caralho? Ê, puta merda. E aqui? Poxa, Satanás, não faz isso, não. Você sabe que esse corpo não te pertence, né? Tô falando de boa com ele, viu, gente? Ah lá, tá com a plantinha que a irmã Cecília comprou com carinho. Não tá com... Ai, eu sou obrigada a te tirar daqui. Eu vou ser obrigada a te tirar. Pra que esse teatro, gente? Aí eu vou ter que gritar, fazer aquela performance toda, sabe? Eu não queria isso. Sai daqui, por favor. Wallace. Fala aí, cara. Ah, eu saiu. Tô até atrasado até. Obrigado, vai lá. Tá vendo? Às vezes com Satanás a gente não precisa, vai lá, meu anjo. A gente não precisa ficar gritando essas coisas.